Boa tarde a todos. Boa tarde. Boa tarde. Em japonês é konnichiwa. Konnichiwa. Ih, peguei vocês de surpresa, hein? Mais uma vez, hein? Konnichiwa. Konnichiwa. Muito bem. Já dá para chegar à tarde no Japão, né? Mas e se você chegar de manhã? Vamos aprender também? Meu nome é Diana. De manhã, quando você chegar lá no Japão, você vai falar para o seu amigo Ohayou! Ohayou! Muito bem, já dá para chegar de manhã e à tarde. E se você vai lá jantar na casa do seu amigo japonês, comer sushi, sashimi? Aí então vamos saber, né? Então, à noite, lá no Japão é Konbanwa! Konbanwa! Muito bem! E agora à tarde é Konnichiwa! Konnichiwa! Bem, boa tarde a todos!